começar. Vai começar a viagem aí, ó. Ô, Fone. Vai começar a viagem pra Colômbia aí, ó. Viadinho, Caduzinho, Fone. Acre, depois nós vamos pra... Pra onde, Cadu? Acre de novo. Cubídia, Cubídia. É isso aí, galera. Vai começar agora. Bora. Vai, Chinho. Manda um alô aí pra galera. Agora vai sair. Vai partir. Valeu. Josimito. É nóis. Bora.